Olá, somos a maior rede de imobiliárias do Rio Grande do Sul e hoje estamos aqui no bairro Florestal, em Lajeado, para te apresentar uma incrível cobertura. Essa cobertura está semi-mobiliada, tem uma ampla área social com espaço gourmet e piscina. A área íntima dessa cobertura possui 3 dormitórios, sendo 2 suítes. Esta cobertura conta com 2 vagas de garagem e está localizada num dos melhores bairros de Lajeado. O prédio possui 2 elevadores, salão de festas, jardim, playground e portaria. Nós somos a Auxiliadora Predial Lajeado. Acesse nosso site e confira essa e outras opções.